É TBT, minha gente! Mas antes, deixa eu falar pra vocês que hoje tem eliminação do Power Couple Brasil. Confere aí o recado da Adri, né, minha amigona Galisteu. Boa tarde, meus amores! Eu sei que tá todo mundo aí ligadinho no nosso Power Couple e por isso eu quero te lembrar que hoje à noite tem eliminação. Mais um casal vai deixar a nossa mansão Power. Vocês já imaginam quem vai deixar o programa hoje? Eu espero todo mundo, hein? 15 para as 11 da noite no Power Couple Brasil. Meu beijo. Beijo, eita, amiga eu querida. Eu tô chocada com essa amizade. Por que que tu não me apresenta pros teus amigos assim, hein? Mas tu também conhece ela, capaz? Tua amiga? Tua brother? Ó, quando ela te chamou pro chá na casa dela, tu não me levou junto. Eu fui convidada? Tu não foi? Ih, eu não pareci, demais. Não pareci que veio, fiz carão pra Adriane Galisteu. Gente, deixa eu mandar um beijo pra Júlia Oliveira. Júlia, um beijo, obrigada pelo teu carinho, viu? Assiste o Balanço todo dia. E também pra Denise, que é mãe de uma amigona minha, Lise, que assiste e adora eu e tu. Ai, coisa boa, Denise, beijo pra ti. Te amo, viu? Tu que é charada minha tia, não esqueço não. Beijo pra minha tia Denise, pra minha Dina Marlise, né? Pra todo mundo, pro tio Rono, pro meu pai, pra beijo. Minha avó, pra todo mundo. Beijo! E agora é a hora... Peraí, deixa eu largar isso aqui. Ela se emocionou, peraí, gente. Presta peraí, atenção. Peraí, deixa eu subir as calças. Ela vem bomba. Ó, vou subir as calças, né? Porque vai cair. Eu tô até com medo de ti. Qual é o TBT de hoje? Festa vai começar! E aí, Vanessa? E olha o grito! E olha o grito! Agora todo mundo... Ela escolheu a única música pra eu te sacar. Ah, não! Não! Não me diz isso! Sério, mano? Ah, Vanessa! Eu jurava que tu ia saber! Ah, tu é o Tchan Selva! É o Tchan no Egito, no Havaí, tá tudo certo, entendeu? As mais antigas, tudo bem, agora é o Tchan na Selva, eu não sei! Tá, mas põe desde o início aí, vamos aprender a dançar então. Eu te ensino. Tá, Marquinho, ó, toma aqui. Vai cair? Vai cair? Não, já tá fritando aí. Ó. Peraí. Larga aí o negocinho. Olha, vai. Me ensina. Agora todo mundo segurando o tchan. Todo mundo segurando o tchan. Quer, como é que todo mundo? Tá, bota desde o início. Vamos de novo. Ó. Vai rolar a festa hoje na floresta. Quem quiser pode chegar até Tarzan. Até Tarzan. Até Tarzan. Vai de novo no Tarzan botando pra quebrar. Até Tarzan. É o tal de quebra, quebra, quebra. Tá botando pra quebrar. É assim, Maria. Tem reboladinha. É que, peraí, que as coisas tá pra dentro aqui. Olha a Sheila Carvalho segurando a cobra, gente. Vamos na ponta do pé. Que tem jacaré. E Jane fique nessa assim. Ti. E taça pega no cipó. É pra anteiro, não. E o leão que fez o pirocanguru. Parece que festa. Opa, vai de novo. Eu seguro o tchan mais bonitinho, mas com cortadinha. Ela vai no tchan aqui, né? Eu me empolgo. Gente, beijo! Amanhã a gente tá de volta e amanhã é dia de desafio, Vanessa. Ai, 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 ainda bem que Samuel tá de volta na segunda-feira. Fiquem agora com Chamas da Vida. 6 da tarde tem Cidade Alerta com a Mel Buquerque. Na sequência, Rio Grande Record com Simone Santos. Beijo! Como é que é?